Olá, 14 de fevereiro de 2022, hoje é segunda-feira chuvosa em Cáceres e em toda a região. Hoje é dia da amizade. E você tem um grande amigo? Então você tem muita sorte, você é muito abençoado. Nós vamos mostrar no programa de hoje que o Gefron apreende entorpecente. Parte do entorpecente foi apreendido em um veículo e parte com mulas humanas. As mulas humanas, homens que transportam cocaína a pé, droga a pé na fronteira, fugiram e a polícia conseguiu apreender a droga. Se desfizeram dos pacotes, dos volumes que estavam transportando, a polícia conseguiu, o Gefron conseguiu apreender a droga. Mais de 2 milhões de prejuízo ao crime neste fim de semana na região de fronteira Brasil-Bolívia. Você vai ver também que o Corpo de Bombeiros em Cáceres tem novo comandante. A passagem de comando foi realizada na sexta-feira pela manhã. Você vai ver também hoje que motorista em visível estado de embriaguez perdeu o controle do veículo no bairro Santos Dumont, acabou derrubando o muro de uma residência e o poste de energia elétrica. Sofreu ferimentos leves, fugiu do local, mas foi identificado pela polícia. Você vai ver também que o homem sofre tentativa de homicídio quando participava de uma confraternização em uma residência no residencial Walter Fidelis, em Cáceres. Também as suas dúvidas sobre tirar o título, renovar, quem teve o título cancelado, tudo isso vai ser respondido hoje numa entrevista ao vivo com o chefe do cartório eleitoral, Antônio Barbosa Ribeiro. Tudo isso e muito mais, é claro, as suas mensagens no 9995-4907, hoje no seu programa SBT Cáceres, que só está começando. Onde tem IPTU, tem educação, saúde, obras e muitas melhorias. IPTU 2022, um investimento para todos nós. Pagando até 11 de março, você tem 20% de desconto. Até 11 de abril, 10% de desconto. Ou parcele em até 10 vezes. Faça o seu pedido de isenção até 11 de abril. Pague já e garanta o seu desconto. Porque viver em uma cidade melhor é um sonho de todos nós. Prefeitura de Cáceres. Juntos, somos mais fortes. Na Natural Ultragás, você encontra toda a qualidade do gás Ultragás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Aqui na Papelaria Papel Picado, temos ótimas formas de pagamentos, ótimos descontos à vista e parcelamos até 10 vezes para você. Estamos esperando por vocês na Papelaria Papel Picado, com a volta às aulas, e também temos xerox, impressões, muitas variedades esperando por vocês. Volta às aulas na Papelaria Papel Picado. Desejamos a todos os alunos um excelente ano letivo. Chegou em Cáceres a Demais Casa Shop, uma loja de departamentos com mix de variedades e com a missão de proporcionar uma variedade de produtos para tornar o seu lar mais aconchegante e completo. Materiais para pintura, elétrica, hidráulica, iluminação, ferramentas elétricas e manuais, utilidades e decorações. E tudo com as melhores condições de pagamento. Uma loja completa, ambiente amplo e climatizado. Demais Casa Shop, a nossa casa é a sua casa. Em Cáceres, na Avenida General Osório, 1860, Centro. Fone 65-3190-0599. As obras e as ações do Mais MT estão acontecendo em todo o Mato Grosso. Ô, gente, a gente se sente demais de alegre, feliz. A gente tinha um sonho de ter um asfalto aqui. Era um lugar esquecido, hoje ele está lembrado. Eu adquiri Covid, passei 30 dias na UTI. Eu até me emociono que foi muito bem tratado. Sabe, não tem que reclamar de nada. Eu acho que o Mato Grosso hoje é referência para o Brasil. Sou grato, agradeço e tenho orgulho de viver aqui. Governo de Mato Grosso, prestando contas do que faz ao cidadão. Ó,
Olá, agora meio-dia pontualmente, boa tarde para você nos quatro cantos da cidade, boa tarde para você aqui no centro, próximo à TV Descalvados, boa tarde para você onde você está, obrigada pelo carinho da sua audiência, você que é o melhor telespectador do mundo e torna esse programa muito melhor com as suas mensagens, com essa parceria que você tem conosco. Se você tem dúvidas acerca do título eleitoral, como renovar, você que teve o título cancelado, pode enviar a sua pergunta. Daqui a pouco teremos aqui o chefe do cartório eleitoral da Sexta Zona, em Cáceres, que vai estar falando, esclarecendo as suas dúvidas, tá? O telefone 99995-4907, de linha aberta para suas mensagens. Mensagens de texto, tá? Dia da amizade. Amizade é um verdadeiro tesouro. Você que encontrou um amigo que você pode falar tudo, que te ouve, que te estende a mão quando você precisa, você encontrou sim um verdadeiro tesouro. Para todos os nossos amigos aqui da TV Descalvados, para os nossos amigos do SBT Cáceres, um ótimo dia da amizade, carinho muito especial para todos vocês. Obrigada de coração pelo carinho que tem conosco, pela parceria que tem conosco. Amanhã a gente completa aí 11 meses no ar, com muita audiência, com a nossa página no Facebook só crescendo, cada vez mais acessos, e a gente fica muito feliz com isso. Nosso canal no YouTube também, as pessoas acompanhando de muito longe, aqui de mais perto. Para você que está nos seguindo lá no Instagram, se você ainda não está, SBT Cáceres Mato Grosso, siga lá, acompanhe a gente, acompanhe as atividades aqui do nosso programa, da nossa cidade, um carinho especial. E vamos começando, já falando que o Gefron, no nosso giro de notícias, apreendeu entorpecente, uma grande quantidade no final de semana, de sexta-feira em diante, e parte desse entorpecente transportado em veículo e parte com 17 pessoas que transportam a pé a droga na fronteira. São as chamadas mulas humanas que deixaram o entorpecente, deixaram as embalagens, jogaram e correram. Não foram presas, mas a polícia apreendeu sim o entorpecente todo. Totalizando aproximadamente 325,9 kg. Os
materiais apreendidos foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Judiciária Civil para as demais providências. Agora 6:06 e ontem, domingo, mais um crime aconteceu em Cáceres com o mesmo modus operandi dos últimos que têm ocorrido. Desta vez, um homem e uma mulher foram baleados em frente a uma casa onde participavam de uma confraternização no final da tarde de ontem, domingo. Os dois foram encaminhados para o Hospital Regional de Cáceres. Os suspeitos do crime não foram localizados e, segundo a Polícia Militar, eles, na fuga, acabaram por abandonar uma motocicleta de cor preta. De acordo com a Polícia Militar, os dois suspeitos chegaram em uma motocicleta e alvejaram as duas vítimas. O homem, Vilmar Souza Júnior, tem 36 anos, foi alvejado com um disparo na cabeça. O crime aconteceu no residencial Walter Fidelis, em Cáceres. Ainda conforme a polícia, testemunhas teriam colocado as vítimas em um veículo, todavia no deslocamento o condutor acabou perdendo o controle e veio a capotar na Avenida Europa, no bairro Vila Real. O Corpo de Bombeiros Militar foi acionado e realizou o resgate das duas vítimas que foram encaminhadas ao Hospital Regional de Cáceres. Os policiais continuaram as buscas no intuito de localizar os suspeitos. E a gente vai falar mais sobre esse assunto amanhã. Aguardamos uma entrevista com a Polícia Civil. Não conseguimos para esta manhã, porque o delegado Wilson Souza Santos, o delegado Wilson estava em uma reunião, mas nós vamos buscar mais informações sobre este caso, sim. Só lembrando que não houve nenhuma morte, foi apenas tentativa de homicídio. E agora você vai ver que o Corpo de Bombeiros em Cáceres tem novo comandante desde a manhã da última sexta-feira. Rony Garcia e Maicon Douglas acompanharam a solenidade de passagem de comando. A solenidade de troca de comando da 2ª Companhia do Corpo de Bombeiros Militar de Cáceres ocorreu na última sexta-feira, onde assumiu o cargo de comandante o capitão Leandro Jorge Alves. Uma grande alegria estar vindo aqui para Cáceres comandar o quartel do Corpo de Bombeiros. Estou vindo do município de Sinop, região de Floresta Amazônica, e agora vim conhecer o Pantanal. Quero dizer à sociedade cacerense que pode contar com o Corpo de Bombeiros Militar sempre. Nosso quartel está de portas abertas à sociedade e estaremos sempre prontos a contribuir. Capitão, qual a impressão que o senhor tem em relação à 2ª Companhia de Cáceres? A 2ª Companhia é uma companhia que é muito vibradora, trabalhadora, sempre trabalhou pela sociedade e nós estaremos aqui juntos agora, somando esforços para aumentar ainda mais os nossos trabalhos. Principalmente a parceria com a população cacerense. Sim, a população é fundamental no trabalho do Corpo de Bombeiros. Ela é a primeira a avisar, a ligar 193, então nós contamos com a população, estaremos sempre aqui prontos. População, sociedade civil organizada e a imprensa também.
O cargo vinha sendo ocupado pelo tenente Michael Jackson Rodrigues Ataíde. Ele fez uma avaliação de um ano frente à 2ª Companhia do Corpo Bombeiros Militar de Cáceres. Foi uma avaliação muito positiva, né, de muito trabalho. Foram mais de 2.200 ocorrências atendidas, né, nas mais diversas áreas, desde atendimento pré-hospitalar, busca e salvamento, incêndio. Né, tivemos destaque com grandes operações aqui desenvolvidas durante a temporada de incêndios florestais, né? Foram operações na fronteira, no Pantanal Cacerense, no Parque do Guirá, e uma operação na Serra de Santa Bárbara, né, no município também de Porto Espiridião. Nessas operações nós tivemos, inclusive, uma integração com a Força Nacional de Segurança, que as equipes atuaram em conjunto. Né? Tivemos eventos também da corporação que foram sediados aqui no município, que acabaram também divulgando os potenciais turísticos, foi o encontro de mergulhadores. Ações sociais, como a campanha Brinquedo Bom, a mesa redonda para melhorar a questão do atendimento a pessoas surdas aqui do município. E essa unidade operacional é uma unidade das mais antigas do nosso estado, muito tradicional, e que vem já trabalhando e levando um serviço de excelência para a sociedade há mais de 26 anos. E foi muito bom, foi uma grande honra fazer parte dessa família desses bombeiros e bombeiras militares aqui da 2ª CIBM de Cáceres. A solenidade de troca de comando contou com a presença do comandante-geral do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Mato Grosso, coronel Alessandro Borges Ferreira. Eu faço questão de participar de todos os eventos das nossas unidades para prestigiar aquele militar que está saindo, que fez um excelente serviço. E também já passar para o que assume, que ele vai seguir o caminho, né, e vai ter que melhorar. Sempre o objetivo é fazer o que está sendo feito e tentar, de algum modo, inovar, melhorar. Isso faz parte da nossa tradição militar, de período em período, trocar de comandante para deixar todos os oficiais conhecer o Estado, ter oportunidade de comandar, de fazer gestão na atividade administrativa, para que depois ele vai subindo de uma forma piramidal na cúpula da instituição. Tem um conhecimento de toda a instituição e de todo o Estado. Então o Tenente Jackson fez um excelente trabalho e agora o Capitão Leandro tem certeza que não vai ser diferente, vai já se entrosar com a sociedade, vai passar a percepção que ele corre pela experiência, ele tem muita experiência, tem um vasto currículo, e eu sei que Cássio também vai continuar ganhando com todos os nossos comandantes, principalmente com a tropa, que trabalha de forma diuturna para preservar vidas, patrimônios e meio ambiente. E agora para você que precisa comprar carne para o final de semana, para a semana toda, perdão, estou pensando no final de semana ainda, né? Mas agora só tem o que vem, porque esse já foi. Você vai direto à Casa de Carnes Pantanal, lembrando que lá está recebendo o cartão Ser Família Emergencial para você que ainda não fez as suas compras. Vai preparar aquele delicioso churrasco com as melhores carnes da cidade e com preços que cabem no seu bolso? Vá à Casa de Carnes Pantanal. Lá tem promoções todos os dias. Coxa e sobrecoxa, filé de peito de frango, coxinha da asa, linguiça pura e mista, pernil de porco, frango semicaipira, carne moída, carnes de primeira e segunda, costela bovina dianteira, banha de porco, salsicha, refrigerantes, músculo, capa de acém e muito mais. Na Casa de Carnes Pantanal tem promoções todos os dias. Na rua Joaquim Murtinho, Cavalhada 3. Telefone 3222-1886. O senhor Paulo e os funcionários aguardam a sua visita. E agora, 12:13, vamos para as nossas primeiras mensagens de WhatsApp hoje. Márcia, boa tarde, Márcia, e a todos os companheiros de trabalho. Boa tarde para você também. Hoje, o dia todinho do meu netinho, Bernardo. Manda os parabéns e feliz aniversário para ele, por favor. Feliz 4 aninhos. É a minha amiga Cidelena. Parabéns para você pelo dia da amizade, tá? Um carinho especial para sua mãe e para o Bernardo. Parabéns, 4 aninhos. Márcia, as aulas da minha filha começaram hoje, mas eles não falaram nada dos kits. Ela estuda na Escola Gabriel. Mas vão entregar, sim. Foi prometido, né, gente? Até a imagem dos kits já foi mostrada e tudo. Boa tarde, o meu nome é Renata. Quero mandar um abraço para as minhas amigas Vanessa Rodrigues, Adriele Arruda, Miriam Gomes e Eduarda. As amigas aí, parabéns para as amigas. Queria pedir uma ajuda para construir minha casa. Queria pedir se podem me ajudar com eternite ou tijolo, cimento, para eu construir minha casa. Também
alimentação para os meus filhos. Meu esposo não está conseguindo trabalho, está passando por necessidade. Se alguém tiver a generosidade de ajudar, eu agradeço muito. Anota o número se você pode ajudar, 999-27-2351, para entrar em contato. O nome, Marlene Silvestre Ortiz, bairro Jardim das Oliveiras, Rua Balester. Gostaria de saber quem não votou nas eleições. Esse aqui a gente vai passar para o cartório eleitoral, para o chefe do cartório que deve estar chegando já para a entrevista. Boa tarde, Márcia. Manda um alô aqui para o povo do Nova Era. Alô, pessoal aí no Nova Era. Obrigada pela audiência. Sou o Ademar. Quero saber sobre o título também. Aí você manda perguntar, manda a sua pergunta, tá? O que você gostaria de saber, Ademar? Ontem, aqui no residencial Walter Fidelis, teve tentativa de homicídio próximo à minha casa. Muita correria e gritaria de socorro. Pede aí para os policiais darem uma atenção aqui. Muita gurizada de outros bairros vindo aqui. Está muito perigoso. Bom dia de paz, queremos uma Cáceres de paz. Peço mais policiamento aí nas casinhas do residencial Walter Fidelis. Vamos passar para a Polícia Militar. Hoje é o dia da amizade. Manda um feliz dia da amizade para você, vai também para estas duas amigas, Amanda e Vera. Parabéns para você pelo dia também, Paula. Obrigada pelo carinho. É a Paula, psicóloga. Márcia, essa é a Rua dos Monteiros, próximo ao mercado. Eu esqueci de falar o nome dela. Será que o dono desse lote pode jogar um entulho no meio da rua? Já é a segunda vez que esse dono do lote faz isso. Tem que multar o proprietário. Olha, mas ele jogou um entulho no meio da rua? Ou do que resta da rua, né? Porque tem muito buraco. Muita lamaçal também. E nesse tempo, chovendo, só vai aumentar. Me chamo Fiamma. Oi, Fiamma, ela está digitando ainda. Obrigada pelo carinho de vocês. Seu Hélio Calisto também, toda a família acompanhando a gente. Também o DJ Douglas da APAI, ele manda mensagem quase todos os dias. Manda um alô para a Paula, psicóloga, e o nosso amigo Luiz Marinho, quem está mandando. Obrigada, Luiz Marinho. Me chamo Adevilson, gostaria de mandar um beijo para minha esposa Vanessa Rodrigues. Obrigada pela audiência. Onde está passando o Vale Compra? No supermercado Miura, estão aceitando. Também lá na Casa de Carnes Pantanal, tá? O cartão Ser Família Emergencial. Estão passando desde a sexta-feira passada. Bom, a gente vai para o intervalo comercial, voltamos em instantes. Ainda hoje você vai ver um quadro no Fala Aí. Se você tem uma reclamação também, grava um vídeo, manda para a gente. Identifica o local. Nome da rua, bairro, se tiver um ponto de referência, que não seja um comércio próximo, você pode falar também. E aí você manda para a gente e a gente mostra aqui no quadro Fala Aí, esse quadro que é feito para que você faça a sua reclamação. Lembrando também aos presidentes de associação de moradores que esse espaço está aqui para vocês. Podem vir, podem reivindicar, falar sobre o bairro de vocês. Enfim, você que está ligando agora, eu não posso atender telefone agora porque a gente está no ar, tá? Agora só mensagem de texto, mensagem em texto, porque mensagem de áudio a gente não consegue ouvir quando a gente está no ar. Um alô para a Leila, ela que ligou logo pela manhã, um carinho especial para você, obrigada pela audiência aí na Cavalhada 3 e a todos vocês nos quatro cantos da cidade. Nós vamos para o intervalo, voltamos já já. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel Six Sabe está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Six Sabe, onde o amor acontece. 2020 ficou marcado na história do Pantanal como o mais trágico. Queimadas devastaram a vegetação, queimando vivos milhares de animais. Cenas que chocaram o mundo. Não deixe isso se repetir. Sabemos como começa, mas não sabemos como vai terminar. Prefeitura de Cáceres, Defesa Civil e parceiros. Juntos, somos mais fortes.
As obras e as ações do Mais MT estão acontecendo em todo o Mato Grosso. Nós temos só que agradecer as melhorias que estão vindo para nós, né? Que nós não esperávamos, que Barra do Garças nunca teve isso. E também ganhar o benefício para nós produzir, que nós não tínhamos. Eu sou muito grata de ter recebido esse título, eu nem imaginava de receber. Essa bolsa para a gente é muito importante, que ajuda na melhora dos treinos. Tenho muito orgulho de ser uma atleta mato-grossense. Governo de Mato Grosso, prestando contas do que faz ao cidadão. Redescubra sua casa com a Todimo. As melhores ofertas estão aqui. Piso 56 por 56, retificado R$34,90. Vitro MGM em alumínio R$329,90. Kit Deca Quadra pronto para instalar R$1.329,90. Parcelem até 10 vezes sem juros ou 36 vezes fixas no cartão Todimo. Tem até 3 vezes mais limite para comprar na Todimo. Compre pelo site ou visite nossas lojas. Todimo, redescubra sua casa. Olá, nós recebemos aí um pedido da dona Creuza para fazer um encaminhamento para a limpeza dessa área pública. Ela fica aqui divisa com o Jardim União. E nós encaminhamos. Quero aqui agradecer a Secretaria Competente, a Prefeitura Municipal de Castro, que atendeu o nosso pedido e veio fazer a limpeza. E pedir para a população, não vamos jogar lixo, né, nas áreas públicas, vamos cuidar da nossa cidade, cuidar das áreas públicas, que vai trazer qualidade de vida para todos. Bom dia, Castres. Eu estou observando aqui no bairro Luz do Sol, Junco 2, né? Mas como está unificado com o bairro União, né? Certo? Então eu quero mais agradecer e parabenizar o presidente aqui do bairro União, por incentivo dele e demais. Aqui já tem um trator gradeando, você não está gradeando essa chácara que tem aqui, sabe? Onde tem um matagal, né? E isso precisa ser cuidado, sim. Mas a força de vontade já dos gestores do bairro, por exemplo, já ajuda bastante, né? Tá? E da nossa prefeita também. Agora, 12:21, nós vamos primeiro para o nosso parceiro lá, Maicon. Para você que precisa construir, reformar, daqui a pouco a gente conversa aí com o Antônio, porque estão chegando muitas mensagens e a gente agradece a você que tem dúvidas, que está tentando esclarecê-las. Esse ano é um ano eleitoral, nós vamos ter eleições, então você está tentando regularizar a sua situação junto à Justiça Eleitoral e isso é muito importante, porque aí você exerce o seu direito de cidadão, escolhe os seus representantes, só que tem que escolher bem, né? Analisar bastante antes de votar. Agora, para você que precisa construir ou reformar, o lugar certo é a Lopes Materiais para Construções. Atenção! Promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Tijolo 8 furos, R$ 759,90 o milheiro. Coluna 5x16 por apenas R$ 109,90. Tijolo maciço, R$ 359,90 o milheiro. Telha 366 por 1,10, R$ 119,90. Portal Teca, R$ 179,90. A Lopes conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Banco do Brasil, CDC, Caixa Econômica Federal, Construcarne, Bradesco, João de Barro. E ainda atendem até 7 vezes sem juros no cartão de crédito, além dos financiamentos Losango e Credipar. 12:23, já estamos de volta e agora sim começamos a nossa entrevista com Antônio Barbosa Ribeiro, ele é chefe do cartório eleitoral da Sexta Zona em Castres. Antônio, obrigada por ter vindo, atendido o nosso convite para esclarecer as dúvidas do nosso telespectador. Tudo bem? Boa tarde. Sempre um prazer a gente poder atender às demandas da sociedade, né, e esclarecer as dúvidas que as pessoas têm. Nós passamos uma informação, Antônio, na sexta-feira passada, de que em Mato Grosso, no estado todo, deve aumentar o número de eleitores aptos a votar nas próximas eleições. Em Castres deve ocorrer o mesmo? O que você acha? É bastante provável que sim, porque além de termos assim,
notado, né, um aumento bem significativo de pessoas procurando regularizar a situação perante a Justiça Eleitoral através do sistema Título Net. Uhum. Também está ocorrendo bastante inscrições de eleitores que estão chegando aos 18 anos, né, ou aos 16 anos, 16, 17 anos, e que querem votar. E também tem muitos casos de pessoas que votam em outros municípios, né, e estão pedindo transferência para Cáceres. Márcia, quem tem 61 anos tem que votar ainda. Amanhã eu completo 61. Parabéns antecipados, Benedita. Sou obrigada a votar? Todos os eleitores são entre os 18 anos de idade e 70 anos de idade são obrigados a votar. Até os 70 anos? Até os 70 anos. É obrigatório a votar. Tá. Só não é obrigado para quem é eleitor analfabeto, que declarou essa condição no momento da inscrição, né? Então ele não é obrigado a votar, independente da idade. Uma dúvida, o cartório está funcionando somente para atendimento online? Sim, nós não estamos tendo expediente presencial por causa da pandemia, né? A gente sabe que está ocorrendo no mundo todo e aqui em Mato Grosso não é diferente, por isso a Justiça Eleitoral optou por suspender o atendimento presencial no momento, né, e manter apenas o atendimento online. Tá. Gostaria de saber quem não votou na eleição passada, qual a situação? Tem 77 anos, então já não é obrigada. Não é obrigado, já não era obrigado. Né? Mas caso ela queira votar e não votou na eleição passada, qual que é o procedimento? Não tem nenhuma necessidade de fazer justificativa de regularização para quem só deixou de votar na eleição de 2020, porque todos os eleitores que não votaram em 2020 foram perdoados da dívida, não precisa pagar multa. Uhum. E também não teve nenhuma irregularidade registrada no título. Então, quem deixou de votar só em 2020 não precisa se preocupar. Minha filha fez o título online, como faz para pegar? Vocês estão atendendo lá no cartório e onde fica agora? Porque me falaram que mudaram de endereço. Certo, o título, quando a pessoa faz o título, se ela cadastrou um endereço de e-mail, ela receberá a resposta da solicitação dela pelo e-mail. E provavelmente, se for deferido o pedido dela, ela já recebe o título para poder imprimir. Então ela recebe... No e-mail que ela cadastrou. E ela imprime... Isso, cadastrou e já está valendo. Não há nenhum tipo de atendimento presencial? Nenhum tipo de atendimento presencial. Aí o título ele pode ser impresso em folha comum, papel A4 mesmo. Uhum. E os canais de atendimento do cartório? O cartório eleitoral está atendendo... principalmente por telefone, para tirar dúvidas. Qual o número? É 3223-5440 e 3223-5159. 5440. Isso. E o título requer no site do TRE. Isso, no site do TRE ou do TSE. É só procurar também na própria internet, um sistema chamado Título Net. Uhum. Que no próprio sistema de busca já aparece um link, né, que a pessoa pode clicar e já ter acesso. E pode ser feito pelo celular, inclusive, não apenas pelo computador. Baixa o aplicativo? Não é necessário baixar o aplicativo, não. É um site. A pessoa só o site, não precisa... clicou no link, ela já entra no sistema. Uhum. E lá tem as orientações de tudo que ela precisa para tirar o título. Quem precisa transferir o domicílio eleitoral, pode fazê-lo até quando? Todos os atendimentos para fazer o primeiro título, para fazer transferência, para regularizar o título... Para votar nas próximas eleições, eu pergunto. Isso, para votar nas próximas eleições, podem fazer sua regularização até o dia 4 de maio desse ano. Se não fizer até lá, não votam. A biometria foi suspensa. Continua suspensa, provavelmente até depois da eleição. Não vai ser obrigatório. Quem não se cadastrou, não fez a biometria, vai votar com o título... Se tiver com o título regular, pode votar normalmente. E quem já fez a biometria, precisa fazer de novo? Não. Não há necessidade. Até só porque não vai exigir agora, né? É, até porque não é obrigatório para ninguém. Uhum. Como entro nesse link, qual o nome? O link é www.tre_mato_mt.jus.br. A gente vai passar esse endereço na nossa página no Facebook TV Descalvados, os números de telefone também. Aí você pode entrar lá, vai no seu Face, entra lá, TV Descalvados, vai ter o link certinho lá, né, Maicon? Para a pessoa clicar, já entra no link, já pode fazer aí o seu cadastramento, emitir o seu título.
Ela perguntou qual o nome, a gente já passou aqui. Eu e meu marido nunca votamos. Como vamos fazer o título? É o mesmo procedimento, é só entrar Quem no mesmo sistema. Quem nunca votou, paga multa, no caso? É, depende da situação da pessoa, né? Tem que saber qual que é a situação da pessoa. Mas se a pessoa não tem título e ela era obrigada a ter título, não era analfabeta, não tinha nenhum negócio. Nenhum impedimento. Aí ela paga uma multa de R$ 3,51 pelo fato de ter deixado de se cadastrar como eleitor. Mas se ela tem título e nunca votou, aí ela paga uma multa por cada turno de eleição que ela deixou de votar. Bom, estão pedindo aqui o site, a gente já passou, daqui a pouco a gente passa de novo para você, pediram tá? O endereço físico, embora não esteja tendo atendimento lá, né? O cartório está atendendo perto da prefeitura, na mesma rua onde era o antigo Detran, em frente ao depósito da Secretaria de Educação, se eu não me engano. É, lá funciona. Mas isso. Não adianta ir lá porque não tem atendimento Não tem presencial. Atendimento presencial. Qual o número do cartório eleitoral? Poderia repetir para a gente? 3223-5440 e 3223-5159. 5159. Nesses dois números, o atendimento é em horário comercial? E, não, o atendimento é durante o expediente do cartório, que é das 7h30 da manhã até 1h30 da tarde. Tá. A pessoa também pode, pelo WhatsApp, ela pode esclarecer muitas dúvidas 24 horas por dia, porque nós temos atendimento automático pelo WhatsApp. E o número é o mesmo, 3223-5440. Esse número, 3223-5440, tem o WhatsApp? Tem o WhatsApp nele, para a pessoa entrar e ela pode esclarecer dúvidas. É um atendimento automático, ele funciona 24 horas por dia, não só Facilita durante o dia. Facilita bastante, né? Uhum. Então, dentro dessa expectativa, tem um levantamento de quantas pessoas estão em situação irregular aqui ou não? Bom, atualmente Cáceres tem 56.216 eleitores que estão aptos, que não tem nenhum problema, estão regular. Mais de 56.200. É, 56.216. E cancelados temos 16.974 eleitores. É considerado um... Está cancelado por diversas razões, mas principalmente por não ter comparecido à revisão de eleitorado. Ainda existem 9.947 títulos que continuam cancelados porque a pessoa não regularizou desde a revisão de eleitorado de 2019. Então, até dia 4 de maio para regularizar. Isso, ela tem até o dia 4 de maio para regularizar. Para votar no mês de outubro. Se ela deixou de comparecer na revisão, né, que foi a biometria em 2019, o título dela provavelmente está cancelado. Aí a pessoa pode, nesse mesmo site, consultar a situação dela para ver se está cancelado ou não. Se tiver, pode já fazer a solicitação de... Tá, mas é gerado uma multa para quem não votou, né? Por pleito, né? Por cada eleição que a pessoa deixou de votar, ela tem que pagar uma multa. Agora, menos a de 2020, que foi todo mundo perdoado. Mas até 2020, por isso, exemplo, se não votou no primeiro turno é uma multa, se não votou no segundo é outra, quando há segundo turno. Nesse caso, essa multa ela é emitida online também? Sim, pode ser emitida no mesmo site. E a pessoa recolhe no Banco do Brasil, seria isso? Isso, no Banco do Brasil. Caso a pessoa não consiga por algum motivo, ela pode ligar nesses telefones também para conseguir ajuda, né? Uhum. Orientação. Então tá. O atendimento é online, mas tem o suporte do cartório eleitoral, é isso? Isso. Então o cartório está funcionando. Se tiver dúvida, ela pode ligar nesses números. E como são muitas pessoas ligando, às vezes acontece da gente não conseguir atender ao mesmo tempo. Aí a ligação cai e a gente orienta que a pessoa continue tentando. Mas o importante é que você não perca a data. Se você quer votar, e a gente acredita que o voto é a nossa maior arma para melhorias no geral, para políticas públicas de qualidade, então você deve sim regularizar a sua situação eleitoral e exercer o seu direito de cidadão votando e votando bem no próximo mês de outubro. Antônio, obrigada. O espaço está aí para suas considerações finais. Bom, a gente se coloca à disposição de todos os eleitores, né, para esclarecimento de dúvidas pelos canais que nós passamos, né, o site, o WhatsApp ou o telefone no horário de expediente, das 7h30 até 1h30 da tarde. Para o primeiro título, o eleitor, a partir dos 16 anos, ele já pode votar? Já pode. Ele é o mesmo procedimento, tudo online? Tudo online, é o mesmo procedimento. Aqui em Cáceres, a procura pelo primeiro título também está grande? Assim, a gente não tem um levantamento específico sobre essa informação, mas as pessoas que têm procurado. Muitas pessoas estão pedindo. Sim? Tem pedido mesmo. Está havendo essa preocupação. Com menos de 18 anos, né, tem solicitado o título. Até porque a pessoa, às vezes, precisa, assim... Do documento, né? Do documento. Tá. Obrigada, Antônio. É. Boa tarde para você. E agora, para você que precisa de dinheiro, precisa e, de repente, tem uma dívida batendo a porta, o lugar certo para você fazer um empréstimo é a Credicáceres. Olá.
Olá, tudo bem? O meu nome é Mari Leite e eu quero te explicar como funciona a antecipação do seu FGTS. Nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Agora você pode estar se perguntando o que é saque aniversário. Saque aniversário é uma opção que você pode fazer no aplicativo chamado FGTS. Nessa opção de saque aniversário, o trabalhador ele opta em receber um percentual mínimo do seu saldo de FGTS todo mês do seu aniversário. Só que conosco você não precisa esperar chegar o seu aniversário para antecipar o seu FGTS, porque nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Ou seja, nós antecipamos 7 anos do seu saldo de FGTS. Então, o primeiro passo para você saber se pode fazer essa antecipação é baixar o aplicativo chamado FGTS no Play Store do celular e saber se você tem saldo de FGTS, um valor mínimo de R$ 400, já dá para antecipar, e nos chamar no WhatsApp e passar o valor que você tem de saldo de FGTS. Em seguida, nós vamos fazer o seu atendimento e passar a simulação de valores. O nosso telefone para fazer a simulação de antecipação de FGTS é o DDD 65 99954 0562. É crédito rápido, com uma hora já cai na sua conta bancária, sem burocracia e não compromete outras linhas de crédito. Então estamos te aguardando nesse número para poder fazer a sua simulação. Meio-dia e 35, e agora a gente quer mostrar para você, daqui a pouquinho, que o link aqui do cartório eleitoral, aí o Maicon já colocou na nossa página, já está aqui, já está postado. Você entra nesse link aqui também para a segunda via. Eu vi que tem uma pergunta agora sobre segunda via do título. Tudo é online. Aí você vai aqui, tem títulos, quitação, situação, local de votação, quitação de multa, enfim, há uma gama de serviços ali, você vai lá, entra no título eleitoral, você precisa de segunda via, você clica na segunda via, enfim, você tem todo o atendimento online e o título é enviado para o seu e-mail, você fornece o endereço de e-mail e aí você pode imprimi-lo e pronto, você está apto a votar nas eleições e também utilizar o seu título, porque tem tantas ações em que o título é exigido, é bom você estar em dia com a Justiça Eleitoral. Boa tarde, Márcia. Olha a situação da nossa rua, residencial Haroldo Fanaia. Diz que é a avenida principal. Jogaram barro, não tem como andar. A lama, quando chove, é seco quando não tem chuva. Quando é seco, é só poeira. E o IPTU, um absurdo. Por falar em IPTU, amanhã estará conosco aqui o secretário de Fazenda, Vitor Miguel de Oliveira, que vai falar sobre a questão do IPTU. Quem já pagou, caso o valor venha a cair, se tem que pagar ou pode esperar mais um pouco, se haverá multa ou não, tudo isso, tudo sobre IPTU, aquelas perguntas que o vereador Landim não respondeu, porque são perguntas técnicas mais voltadas para a secretaria, e o secretário Vitor vai responder para a gente amanhã. Gostaria de saber quando que vão ser entregues os kits escolares para os alunos da Escola Vila Real. Não tem essa resposta ainda, até porque hoje pela manhã acontece a reunião dos secretários municipais com a administração, com a prefeita, e aí a gente não teve como perguntar, tá? Gostaria de saber se está tendo terceira dose de reforço da AstraZeneca na Unemate hoje. Eu não tenho essa resposta. A resposta que eu tenho é que a Pfizer vai estar disponível amanhã ou depois. Agora, quanto à AstraZeneca, não sei se está tendo. Será que Marcelo Renato não quer mudar aqui para o bairro Empa? Nós precisamos de um presidente assim. Adoramos o programa. Tá aí, Marcelo Renato. Ó. Tá vendo? Presidente de bairro que trabalha. Sou Antônio, quero parabenizar meu pai Salvador em Juína. Ele acompanha o seu programa pela internet. A Isabel também deseja feliz aniversário para o Salvador dos Santos. Feliz aniversário em Juína. Meu pai mora, tá? E acompanha a gente depois pelo YouTube. Obrigada pelo carinho. Não é golpe, pode informar que é verdadeiro. Sabemos que tem muitos golpistas, mas isso não é. Utilidade pública, quem sabe ajuda alguém.
Há valores para receber lá do Banco Central, a questão do ressarcimento, né? Depois a gente vai falar mais sobre esse assunto, vai... O site é só esse aí, se alguém passar outro, é golpe, tá? A gente vai fazer um material para amanhã para esclarecer melhor sobre isso, tá? Oi, Márcia, boa tarde, mas a gente agradece a dica. Vamos lá. Boa tarde, queria saber se esse PIS que vai sair mês que vem vai precisar de fazer a adesão, porque o povo da Caixa Econômica não me pagou o meu saque aniversário, porque eu não fiz a adesão. Será que dessa vez eles me ajudam? Você teria que ir lá na Caixa e verificar, tá? Quero legalizar meu título e a gente tem dificuldade na internet. Como posso fazer para ficar em dia com o município? Nesse caso, se você precisa de um suporte, entre em contato naqueles telefones que a gente passou. O primeiro, inclusive, tem o WhatsApp, é o 3223-5440, que ele tem o WhatsApp, você manda mensagem e eles vão te orientando, de repente eles mesmos fazem esse acesso para você, tá? O cartório. Manda um abraço a todos os palmeirenses de Cáceres. Ô, palmeirense, parabéns. Ó, palmeirense mais assim... A gente respeita, tá? Todos os times. Sou vascaína, tenho do meu lado aqui um flamenguista, fazer o quê, né? E os palmeirenses também que estão acompanhando a gente. O importante é que você está aqui, ó, acompanhando o SBT Cáceres. Gostaria de saber quem é o presidente aqui do bairro Rodeio, pois parece que não é ninguém. Tem presidente aí no bairro Rodeio? Se tem, manda uma mensagem para a gente, vem aqui, fala o que você pretende fazer no bairro, se está fazendo alguma coisa, porque os moradores estão querendo saber. E aquelas pessoas que têm o título retido, como que faz para tirar outro? Retido, no caso, cancelado, né? Você entra lá e regulariza a sua situação, vai saber por que do cancelamento, regulariza a situação e o seu título vem no seu e-mail, você faz a impressão e já tem o documento em mãos. Agora você vai ver que o governo do estado convocou no último dia 8 do mês passado, deste mês, 23 agentes penitenciários, agora policiais penais, para que tomem posse e vão trabalhar em algumas unidades penitenciárias do estado de Mato Grosso. Veja a informação. 23 agentes penais aprovados em um concurso público realizado em 2017 foram convocados para tomar posse do cargo nesta terça-feira, dia 8, em Mato Grosso. Ao todo, 23 pessoas foram nomeadas em 6 penitenciárias do estado. Os agentes foram convocados para os municípios de Água Boa, Juína, Peixoto de Azevedo e Sinop. O edital do concurso público para preenchimento de cadastro de reserva foi publicado em 25 de novembro de 2016, mas a realização da prova foi no começo de 2017. Das 23 vagas, 17 serão preenchidas no sistema penitenciário masculino em Água Boa e uma vaga no sistema penitenciário feminino no mesmo município. Uma vaga será preenchida no sistema penitenciário masculino e outra no sistema penitenciário feminino em Juína. Além disso, duas pessoas foram convocadas para o sistema penitenciário masculino em Peixoto de Azevedo, a 692 quilômetros de Cuiabá, e uma para a penitenciária feminina em Sinop. E agora, 12h42. E os integrantes do Sindicato dos Servidores Penitenciários do Estado de Mato Grosso, Sindispen, decidiram na última sexta-feira, dia 11, suspender a greve deflagrada em dezembro do ano passado. A decisão foi tomada após reunião realizada com a cúpula do Executivo mato-grossense, na qual sindicalistas concordaram em desistir do movimento grevista em troca da suspensão das multas e dos cortes de ponto que a Justiça determinou a pedido do governo. A proposta de suspensão foi feita extraoficialmente pelo governo, segundo informações obtidas nos bastidores da negociação. Além disso, existe a expectativa de que o governo ofereça uma proposta de reajuste salarial próxima do que recebem policiais civis. Em troca do fim da greve, o governo deve suspender os cortes de pontos, as multas aos servidores, a multa de 200 mil aplicada ao sindicato e os pedidos de prisão contra os dirigentes sindicais. As demandas judiciais do governo, que foram protocoladas pela Procuradoria-Geral do Estado, PGE, devem ser todas suspensas com o fim da greve. Agora, falando para você... que acompanha a gente todos os dias,
para você que está conosco aí nos quatro cantos da cidade. Hoje é Dia da Amizade, tem muita gente mandando a mensagem pelo Dia da Amizade e a gente fica muito feliz com isso. Vamos para as vagas de emprego do Cine? Hoje, vagas de emprego do Cine para amanhã. São divulgadas hoje para você ir no Cine amanhã, que funciona até 1 PM. Ajudante de açougueiro, vendedor interno, representante técnico de vendas, saladeira para trabalhar em restaurante, mestre de obra na construção civil, enfermeira, assistente de RH, técnico em enfermagem. Essas duas vagas aqui ainda são da semana passada, né? Enfermeira e assistente de RH. Essas vagas podem ser alteradas no decorrer do dia. Vamos para as nossas mensagens. Oi, Márcia, gostaria de saber quem não tem o título de eleitor, como faz? Olha, você acompanhou a nossa entrevista? Então você sabe que pode entrar na nossa página no Facebook, TV Descalvados, lá tem um link para você entrar no site do cartório do TSE, Tribunal Eleitoral, e você vai em tribunalsuperioreleitoral.jus.br, lá você entra nesse link, você já tem todas as opções lá. Quer regularizar a sua situação, quer tirar o primeiro título, enfim, e você regulariza a situação junto à Justiça Eleitoral. Você está linda, obrigada. Por falar em presidente de bairro, aqui no Marajoara parece que não tem, pois a rua é uma vergonha, só buraco. A Rua dos Professores nem se fala, um matagal total. Mas assim, é uma dica. Eu já falei isso aqui antes e vou repetir. Você, morador, não está contente com o seu presidente de bairro, não sabe se tem ou mesmo os bairros que não tem, faça uma reunião, convoque os moradores. A gente não está podendo se aglomerar, faça num local aberto, numa praça, num espaço público aberto e eleja e monte uma chapa, monte uma associação de moradores. Isso dará força a vocês para lutarem pelos seus direitos, por melhorias do bairro. Vê quem é responsável por tampar o buraco do asfalto aqui na Vila Real, perto do posto de saúde. Tem cada buraco, pois está muito perigoso, Márcia. Está aí o recado para a nossa Secretaria de Infraestrutura e Logística. Residencial Haroldo Fanai é todo asfaltado, está normal. Semana passada, a Secretaria de Obras esteve limpando todas as bocas de lobo e as áreas verdes. Parabéns ao secretário e coordenador, está aí. Agora, os moradores têm que colaborar. Não jogue nada nas bocas de lobo, não jogue animal morto, como a gente costuma ver aí em entulho, porque isso vai fazer com que elas sejam obstruídas e acabe resultando em alagamento e prejuízos para a população. Gostaria de saber quem é o presidente do bairro Marajoara. Faz tempo que não sei quem é o presidente do nosso bairro. Aí mais uma reclamação, né? Ninguém sabe se tem ou não. Regimeire está digitando. Tem aqui uma imagem de uma limpeza sendo feita. Ao que parece, está sendo feita a limpeza, né? Que bom. A gente fica contente quando vê a nossa população sendo atendida. A gente está aguardando umas respostas também da Secretaria Municipal de Educação sobre a entrega dos kits escolares. Tem muita gente perguntando como foi o primeiro dia das aulas no ano letivo de 2022. A gente traz essas respostas para você amanhã. E agora você vai ver que um motorista acabou perdendo o controle do veículo e bateu em visível estado de embriaguez. Ele acabou perdendo o controle, a traseira do veículo derrubou o muro dessa residência no Santos Dumont e a frente do veículo derrubou o poste de luz. Olha a situação, né? Inclusive, tem uma mensagem aqui da moradora querendo que ele pague o prejuízo, né? Que arque com o prejuízo dela, destruiu o muro de uma residência. E mandaram para a gente, a hora que aconteceu, uma moradora mandou essa foto, essa primeira foto para a gente agradece. Ela informou, inclusive, que tentaram fazer com que o motorista esperasse a polícia lá, que ficasse no local. Ele saiu meio, estava aparentando embriaguez, saiu meio sem rumo, sem destino e acabou, através do carro, a polícia acabou localizando, estava em visível estado de embriaguez e agora a dona da casa, eu repito, quer que ele pague para reconstruir o muro com toda... É justo, né? A dona da casa não tem nada com isso, não. Dirigir embriagado é crime, sim. E
A gente deu a notícia e agradece os nossos telespectadores. Foram umas 3 pessoas que mandaram a foto assim rapidinho para a gente no celular da TV. A gente fica muito feliz com essa parceria. Bom, agora nós vamos para o intervalo comercial. No próximo bloco tem a previsão do tempo e tem uma nota sobre a Covid-19 no nosso estado. Será que aumentaram os casos? Será que diminuíram? Vamos ao intervalo, voltamos já já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. O governo de Mato Grosso colocou a saúde para funcionar. Desde os primeiros dias, né, que nós chegou na emergência, já foi bem atendido. Feliz, né, de deixar o hospital com saudade das enfermeiras, do médico, de toda a equipe, né? O marido da Zeneide fez todo o tratamento gratuito no Hospital Regional de Rondonópolis. Os investimentos na saúde não param. 2 novos hospitais estão sendo construídos, 5 estão sendo reformados e as obras de 4 novos hospitais iniciam este ano. Tudo isso pelo respeito e cuidado com a nossa gente. Governo de Mato Grosso. 1, 2, 3. Dia 21, MT Cap vai sortear 3 supercarrões nos prêmios principais. São 3 supercarrões, 1 em cada prêmio principal. Compre agora o MT Cap por apenas R$10 e ajude a APAE Brasil. Tem um Renault Kwid no primeiro prêmio, um Fiat Mobi no segundo. E no terceiro prêmio tem um Fiat Argo. Ainda tem 20 mil em prêmios nos giros. Nos prêmios principais tem um Renault Kwid, um Fiat Mobi e um Fiat Argo. MT Cap, só R$10. Compre já o seu. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, 2 lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Onde tem IPTU, tem educação, saúde, obras e muitas melhorias. IPTU 2022, um investimento para todos nós. Pagando até 11 de março, você tem 20% de desconto. Até 11 de abril, 10% de desconto. Ou parcele em até 10 vezes. Faça o seu pedido de isenção até 11 de abril. Pague já e garanta o seu desconto. Porque viver em uma cidade melhor é um sonho de todos nós. Prefeitura de Cáceres. Juntos, somos mais fortes. Redescubra sua casa com a Todimo. As melhores ofertas estão aqui. Porcelanato Portobello 90x90, retificado R$124,90. Serra Mármore Vonder R$349,90. Tinta Souvenir Clássica R$429,90. Parcelem até 10 vezes sem juros ou 36 vezes fixas no cartão Todimo. Tem até 3 vezes mais limite para comprar na Todimo. Compre pelo site ou visite nossas lojas. Todimo, redescubra sua casa. Estando 8 minutos para 13h, 8 para as 13, você vai ver agora que de sábado para domingo caiu o número de internações em UTI em Mato Grosso de pessoas com Covid-19. Veja a informação. Mato Grosso registrou 581 novos casos de Covid-19 e 18 mortes em decorrência da doença de sábado para domingo. Os dados foram divulgados no início da tarde deste domingo, dia 13, pela SES, Secretaria Estadual de Saúde. A taxa de ocupação nas UTIs teve uma baixa nas últimas 24 horas. Neste sábado, a taxa estava em 73% e no domingo caiu para 71,58%. Já a taxa de ocupação das enfermarias públicas está em 29%. Com essa nova atualização, o número de casos da doença em Mato Grosso desde o início da pandemia é de 675.280. Já o de mortes é de 14.537. Os recuperados totalizam 637.269. Há 281 pessoas adultas internadas em UTIs públicas e 136 em enfermarias públicas.
Conforme dados da saúde, até a última quinta-feira, dia 10, mais de 2 milhões e 600 mil mato-grossenses tomaram a primeira dose de vacina contra a Covid-19 no estado. Já quanto à segunda dose ou dose única, esse número corresponde a pouco mais de 2 milhões e 200. A dose de reforço compreende, até o momento, pouco mais de 502 mil pessoas. E agora, para você que precisa tratar da sua saúde bucal, a dica nossa aqui é ir ao Odonto Pop. Pensou em clínica odontológica? Pensou em Odonto Pop. Odontologia especializada. Sabe por quê? Na Odonto Pop você encontra os melhores profissionais especializados em diversas áreas, como endodontia, canal, implante unitários e protocolos, ortodontia, aparelhos fixo, estéticos como safira, porcelana, autoligados e aparelhos removíveis. Estética restauradora, restauração e obturação, lentes de contatos, próteses fixas e removíveis, dentadura e cirurgias de siso e cirurgias em geral. Além de contar com um ambiente aconchegante, sala de espera climatizada, Wi-Fi grátis e uma equipe pronta e treinada para te atender com todo o carinho e respeito que você merece. Venha conhecer! Tudo isso com a qualidade que você merece, pelo preço e condições que você pode pagar. Odonto Pop, odontologia especializada. Agende já sua avaliação pelo número que está aparecendo em seu vídeo. Odonto Pop, odontologia especializada. E agora uma notícia lá de Pontes de Lacerda envolvendo um professor da Unemate, do campus da Unemate lá de Pontes de Lacerda. O professor Joil de Campos, do campus da Unemate, faleceu após bater. Joil Antônio da Silva, de 57 anos. Ele teve morte instantânea após a moto em que ele estava colidir com um caminhão que estava estacionado no centro da cidade, na Avenida Marechal Rondon, lá em Pontes de Lacerda. O acidente foi na noite deste domingo, portanto, ontem. Ele era professor do curso de letras do campus da Universidade do Estado de Mato Grosso, da Unemate, lá em Pontes de Lacerda. A perícia técnica foi acionada, a Politec até o local para realizar os trabalhos de perícia e a remoção da vítima. Já o veículo foi entregue a parentes do professor Joil. Agora vamos para a previsão do tempo para hoje à tarde e para amanhã. Tarde e noite e para amanhã pela manhã. Hoje à tarde, muitas nuvens com pancadas de chuva e trovoadas, à noite também. A máxima hoje pode chegar aos 31. Amanhã, mínima 23, máxima prevista 32, sobe um pouquinho. De manhã, muitas nuvens com pancadas de chuva e trovoadas isoladas. A chuva continua. Choveu muito também na capital ontem, em Cuiabá. Um chuvão que alagou a região do Porto. As ruas ficaram parecendo um rio. A chuva está geral na nossa região, no nosso estado. E também a situação lá no Limão também continua crítica pelas últimas informações que a gente teve. As cheias também em Porto Esperidião. E tem chovido, sim, muito na cabeceira dos rios, o que faz com que o volume de água aumente bem rápido. Nós vamos agora para o Salão Mais Você, onde trata a sua beleza por completa. Lá você faz manicure, pedicure, depilação, corte, hidratação, luzes, enfim. Uma gama de serviços que vão deixar você muito mais bonita e com a autoestima lá em cima. Salão Mais Você, para você marcar a hora, 999-14-7396, fica na rua Sepotuba, ao lado do antigo Hospital Santa Lúcia. Salão Mais Você, a sua beleza por completa. Vamos agora para nossas últimas mensagens. Um alô para a Nega, obrigada pelo carinho, Nega Magalhães. Eu preciso de segunda via do meu título. Já falamos sobre o título aqui, você pode entrar lá na nossa página, no link do cartório do TSE. Aqui no Jardim Universitário também precisa de um presidente de bairro, porque nosso bairro precisa de limpeza de rua, porque chega o IPTU, mas é uma vergonha, boca de lobo tudo sujo, muito terreno sujo.
Terreno vira lixão a céu aberto, né? Preciso da sua ajuda aqui no bairro DNR, na Avenida dos Bandeirantes, na Rua dos Pinhais. Rua dos Bandeirantes e Rua dos Pinhais. Avenida dos Bandeirantes e Rua dos Pinhais. São duas ruas, né? Tem um terreno baldio muito sujo, cheio de cobras, ratos, caramujo, muitos bichos peçonhentos. Por favor, nos ajude a encontrar o proprietário para fazer a limpeza do seu terreno. Se for atendida, eu agradeço. Sabe o que você faz? Manda essa mensagem aqui com a localização do terreno no WhatsApp da ouvidoria, 8427-2908. Vai gerar um protocolo. A prefeitura vai tentar localizar, porque a prefeitura tem como localizar o proprietário, vai notificá-lo para fazer a limpeza. Ele não fazendo, o município faz e lança no IPTU. Preciso fazer com urgência uma ultrassom. Estou gestante no momento, não estou tendo condição de pagar. Por favor, você pode me ajudar? Já enviei sua mensagem para a secretária de saúde, Elis. A Regimeire, Márcia, olha que maravilha, a prefeita nos recebeu, se comprometeu em fazer a limpeza e a nossa praça está aí. As coisas já estão tendo um pontapé inicial. Agora é a nossa vez de fazer o que nos compete. Quero agradecer aqui a prefeita Eliene, o secretário de infraestrutura Wesley e também ao CAN, o Mauro, gerente da habitação, entre outros, mas em especial os moradores que acreditaram em nós enquanto presidente desse bairro. Tá aí, o bairro sendo limpo, tudo sendo feito, isso é muito importante, por isso que a gente fala que é importante ter um presidente de bairro, ter uma associação como a de moradores como essa, como a do Jardim União, como a do Cidade Nova, enfim, muitos outros bairros, mas a maioria não tem. E se tem, não é atuante, não chega para os moradores e fala, estou aqui para ver as demandas do bairro, para encaminhá-las. É importante. Nós não temos presidente de bairro aqui no Marajoara, nós mesmos vamos limpar esse lote aqui do Marajoara, só tem lixo e mato alto. Está aí a comunidade se unindo, isso é muito importante também. Manda os parabéns para o meu gatinho Gael, que está completando 7 meses de vida hoje. Que gatinho lindo! Parabéns, um beijo para você, Gael. Olha que sorriso, banguela, mas lindo, gente. Boa tarde, Marcos. As minhas crianças foram para a escola, para a pré-escola sem material, porque disseram que iam entregar hoje e não entregaram. A escola, a coordenação tinha falado que no primeiro dia de aula já entregaria. Gente, mas se esperar um dia ou dois... vão ser entregues, né? O importante é que os kits são muito bonitos, a gente teve a oportunidade de ver as fotos, todo um trabalho muito bem feito e a gente está feliz com ele. Eu acho que as mães também vão ficar muito, muito felizes, principalmente as crianças, né? Porque é um kit completo. Eu quero agradecer ao secretário Wesley por ter feito um bom trabalho nas ruas do Cidade Nova, atendendo o meu pedido e também agradeço ao secretário de Trânsito, que atendeu o meu pedido também, sinalizou o bairro Jardim Cidade Nova. É a nossa amiga Virgínia. Virgínia, obrigada. Outra presidente atuante também. Presidente de bairro, quero mandar um abraço para 3 amigas que eu tenho há mais de 20 anos aqui em Cáceres, a Alice Magalhães, a Célia de Jesus e a Maria Marins, e dizer que as amo muito. Aqui a Fátima, feliz dia da amizade. Tá aí, que lindo, né? Que bom quem tem. Aqui no Jardim Paraíso também já temos presidente de bairro, presidente de bairro, é isso? Estamos completamente abandonados, já tivemos, eu acredito que seja isso. Não enxergo direito, sem problema. A gente passou o seu recado aqui e a gente agradece o carinho. A Marlene também mandando dia da amizade aí para suas amigas. Marlene, obrigada pelo carinho. E a todos vocês, já estamos com o tempo esgotado. Vamos terminando aqui o nosso SBT Cáceres desta segunda-feira. Mais uma vez, feliz dia da amizade para todo mundo. Obrigada pelo carinho. Fiquem todos com Deus. Cuidem-se. Amanhã a gente estará aqui no mesmo horário para te fazer companhia e para reforçarmos ainda mais a nossa parceria. Obrigada pelo carinho. Boa tarde.